Em nome de Deus, o Clemente, o Misericordioso. Alif Lam Mim. Zalika al-kitabu la rayba fihi. Alif Lam Mim. Esse é o livro. Nele não há dúvida alguma. É orientação para os piedosos. Que creem no invisível e cumprem a oração e despendem do que lhe damos por sustento. E que creem no que foi descido do céu para ti, e no que fora descido antes de ti, e se convencem da derradeira vida. أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِّن رَّبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ Esses estão em orientação de seu Senhor, e esses são os bem-aventurados. إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ Por certo, aos que renegam a fé, é-lhes igual que os admoestes ou não os admoestes, não crerão. Explanação dos versículos ao Corão. Vamos terminar? Dhal alif lam mim. Dhalika al-kitabu la raiba fihi hudan lil-muttaqin. Alladhina yu'minuna bil-ghayb wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ألف لام ميم Esse é o livro que não há dúvida alguma, orientação para os tementes. Aqueles que acreditam, têm fé no incognoscível, cumprem a oração e gastam daquilo que Allah os agraciou. São aqueles também que acreditam e aqueles que acreditam no que foi revelado a ti, Muhammad, e no que foi revelado antes de ti, e têm certeza no dia do juízo final. Estes estarão na orientação do seu Senhor e estes são os bem-aventurados. Terminando, quem são os bem-aventurados? Quem são os bem-aventurados? Aqueles que estão na orientação do seu Senhor. Quem são eles? São aquelas pessoas que acreditam no que foi revelado a Allah. São aqueles que acreditam que Allah são aquelas pessoas que acreditam naquilo que Allah revelou a Muhammad. E também acreditam naquilo que Allah revelou aos profetas antes de Muhammad. São aquelas pessoas que têm certeza, convicção, que um dia prestarão contas perante Allah, diante de Allah. São aquelas pessoas que praticam oração, se gastam daquilo que Allah agraciou, fazem caridade, pagam zakat, ajudam os necessitados, trabalham para sustentar a família. São aquelas pessoas que acreditam no incognoscível. Essas pessoas são os tementes, que se afastam daquilo que Allah proibiu, cumprindo o que ele ordenou. Quem tiver essas características, o Alcorão será a orientação para ele até o dia do juízo final. A orientação de Allah para a pessoa está de acordo com a prática daquilo que foi dito aqui. Quanto mais a pessoa se afasta daquilo que Deus proibiu e cumpre aquilo que Allah ordenou, cumpre a oração, faz a caridade, acredita em tudo que Allah revelou, mais orientação a pessoa terá.
TV Islâmica Brasil.